E a Jaqueline Mendonça está no ML e conversou agora há pouco com a família da Marcela. Jaque, boa noite para você. O corpo da Marcela já foi liberado? Boa noite, Nayara. Boa noite a todos. Não, ainda não foi liberado. A família saiu agora há pouco para buscar um documento. A família ainda não retornou, mas provavelmente daqui para as 10 horas da noite o corpo vai ser liberado e será encaminhado para Brasília, onde vai acontecer o velório e também o enterro. Nós conversamos com a mãe da Marcela, com o padrasto, com uma tia. Eles vieram aqui, né, tentar liberar o corpo. E a mãe está muito triste, muito chateada, mas diz que não. Foi uma surpresa, assim, porque ela praticamente esperava que isso poderia acontecer. Não é que ela esperava, ela sentia que isso poderia acontecer, o que deixava ela muito triste. Teve aquela separação, aquela agressão, e quando a filha retomou o casamento, ela ficou muito triste. E quando ele foi lá em Brasília buscar a Marcela, ele ainda disse para a sogra, a Maria Aparecida, que ela nunca mais iria ver a filha. E ele veio para cá com ela, poucos contatos, ele não permitia muito que ela tinha contato com a família. E a mãe, quando ele ligou no celular da irmã da Marcela, a mãe já pensou que poderia ter acontecido alguma coisa. Ele contou sobre essa violência, sobre que ela tinha machucado, mas o coração de mãe, na hora, ela já sabia que ele quem tinha causado toda essa dor à filha. Em relação a essa fala do advogado, né, que vão lutar na justiça para que ele responda o processo em liberdade, por causa que ele tem uma filha, né, a mãe dela falou o seguinte, a avó da criança, que isso é uma coisa sem cabimento, né? Porque a menina também perdeu o pai quando ele decidiu matar a mãe. Vamos ver uma fala da Maria Aparecida em relação a esse encontro que a gente teve hoje à tarde com ela. Ninguém cai da própria altura e tem tanto de lesão que a minha filha teve. Então, assim, a família, ela está no direito dela, assim como nós estamos no nosso direito, tá? Então, assim, quem quer cuidar de uma filha depois de assassinar uma esposa? A minha filha foi ceifada a vida. Eu tenho uma neta de 5 anos que a priori ficou sem pai porque fez isso covardemente. E a minha filha, com 30 anos, tem uma vida imensa para frente. Eu jamais, jamais vou ser um terço da mãe que ela poderá ser. Você sabe por quê? Porque eu sou avó. E a responsabilidade da educação é de uma mãe. Não tem dor maior do tamanho de perder seu filho. Hoje a ordem natural das coisas seria minha filha estar me enterrando. Eu não vim para Goiânia para enterrar minha filha, seja em qualquer lugar. Eu tenho 55 anos. Minha filha tem 30 anos. Uma vida imensa pela frente. Uma neta de 5 anos. As coisas falam por si, né, minha gente? Você vê o porte físico, igual você falou, o porte físico dele, o tamanho da garota, poxa. E não é só isso, é a própria pressão psicológica que essa menina viveu esses anos todos do lado dele, né, privada da família e diversas outras coisas.